Pedro, tá bom, Pedro? Bom dia. Pedro, nós vamos sentido Brasil? Oi? Nós vamos sentido Avenida Brasil? Isso. Vamos embora. Vamos até um pouquinho mais forte. Ok. Então eu já fiz o retorno certo aqui, então. Eu imagino, é sentido centro. Eu comecei agora há pouco, né? Agora? Mas tem Uber que roda de madrugada também, tem. É bem menos, mas tem. Thank you.
rede social do prédio, tem que, né, fazer um negócio mais sério, né, cara?